falem. Cleópatra, Roma está no limiar de uma guerra civil. E por que isso interromperia o meu banho? Vossa Alteza comanda a maior armada do mundo. Uma recompensa estratégica se o seu nome for Brutus ou Marco Antônio. E aquele que puder controlar a sua armada irá dominar o Império. Então parece que ambos irão me cortejar. Ou talvez tentar eliminá-la, Alteza. Há aqueles que dizem que com Vossa Alteza fora do caminho, a armada egípcia ficará com quem oferecer mais. Você se preocupa demais. Eu sempre soube como proteger o Egito. Meu povo e a mim mesma. Manterei os romanos na baia. Faça com que meu almirante receba essas ordens. Impressão minha, Xian, ou as crises só aparecem quando estou nua? Urgente de Roma para Cleópatra. Cleópatra? Uma mensagem de Roma. Ajude-a! Xiana. Minha rainha. Xiana. Leve isso até Xiana. Medan, yeah.